Olá galera, sejam bem-vindos ao canal Tela dos Games e vamos prosseguindo com a série de Disney Atlantis e agora vamos para Outer Atlantis Parte 2. Agora a gente vai fazer 100% de Outer Atlantis. Bom, vou ter que fazer a trajetória agora, eu vou começar no final até o começo para pegar os itens, aí depois eu sigo o caminho até o final. Eu já vou usar isso aqui. Que eu sei que eu vou pegar um monte aqui de novo. Aí. Bom, os shards voltaram, hein? Eu acho que esse shard aqui sempre volta para coletar. Nas missões. O único intuito deles é pra fazer crédito mesmo. Mas eu vou coletar todos aqui. A única coisa que faltou mesmo aqui foi, ó, coletar as duas últimas letras de Atlantis. Toma, errei na ida, acertei na volta. Eu acho que é pra cá que eu tenho que ir depois. Pra passar, né? Daqui eu vim, eu acho. Vou pegar aqui primeiro à direita. Tô achando que eu deixei uma letra pra trás, velho. Eu acho que eu vou ter que voltar depois. Vamos pra cá primeiro. Eu não gosto muito de combinar com o cristal laranja, que só tem um ataque, tá ligado? Nossa, demora pra caramba. Aqui não tem nada. Esse bicho aqui é resistente aí no soco.
Ali eu nem... Só tem uma lata de comida lá, ó. Nem vale a pena o risco aqui. Pra esse aqui eu vou combinar o laranja aqui, ó. Podia ser três ataques, né? Mas é um só. Fica ruim de combinar. Um só é só um também aqui, né? Pá, já era. É muito forte. Ali tem coisa pra pegar, eu vou pegar na volta. Vou ter que voltar mesmo. Nossa, caiu em cima dele e não matou. Como assim? Estamos voltando para o início, hein? Ali tem para pegar também. Aqui, ó. Para isso é bom, ó. Tacar em área. Mano, essa segunda parte aqui de Outer Atlantis, eu acho que foi meio desnecessário. O cara voltar até aqui, tá ligado? De novo, só pra pegar uns itens aqui, ó. Tipo, isso aí eu acho que eles fizeram pra dar uma aumentada no jogo, tá ligado? Que o jogo, mesmo fazendo isso aqui, ele é curto. Foi meio que preguiça dos caras, tá ligado? Em botar um nível novo. Vai entender, né? Vamos voltar agora. Não tem mais nada aqui. Aqui, ó. Essa missão aqui o cara só vai jogar com o Milo mesmo. Falta 12.
Não vai. Se tivesse com azul, ia pegar. Com cristal azul na arma. O dano ali até que é alto, hein? Tirou 8. Que eu não gosto muito de pular, não. Até nem vi se tem coisa lá. Não, não tem. Ok, eu tenho que ir pra lá, né? Pra terminar a missão. Vamos ver o que tem aqui. Aqui é onde é que quando eu passei para Inner Atlantis, ó. Esse lugar aqui. Agora não me lembro se foi aqui. Não, não foi aqui não. Uma letra tá aqui no lado esquerdo. Passei por ela e não prestei atenção. Tá mais pra cá. Que eu não tinha ido, ó.
aqui, ó. Acho que é isso, deixa eu ver. É, eu acho que é isso. Os outros, a outra letra fica pra cá. E esses quatro cristal transparente também. Cru, hein? Três socos equivale ao dano de um boomerang. Então não compensa muito atacar corpo a corpo mesmo, só quando não tiver saído. Aqui, ó. Ainda bem que eu não pulei ali, velho. Senão já era. Bom, aqui tem um. Deixa eu só conferir se tá aqui. Dois. Ué, mano. Ah, tá aqui, ó. Até me assustei, velho. Achei que tinha deixado um pra trás. Fechou. Agora sim. Tá totalmente concluído. Outer Atlantis. Ou Outer Atlantis. You'll be back. Próxima parte, galera, vamos para Secret Swim. Vou ficando por aqui, galera. Obrigado a todos que acompanharam a gameplay. Falou.